Eu não sei o que esperar. Vai ser uma surpresa. Não, e essa equipe tava muito redonda, assim, sabe? Muito redonda. E continua, assim, é claro, isso não lembro, mas... Dá muita dor no coração alguém da nossa equipe ir embora. Bom dia. O que vocês estão olhando lá? Como vai? Tudo bom? Tá todo mundo pronto? Pronto. Bom, vamos à tarefa 12. Tarefa 12 é uma tarefa diferente. Começa diferente, uma vez que nós estamos aqui visitando a suíte de vocês. E continua diferente, porque é uma tarefa que vai testar uma capacidade em vocês que nos interessa muito conhecer. Nessa tarefa, particularmente, o nosso conselheiro do SEBRAE, Cláudio Forner, vai ter um papel especial, porque o SEBRAE, ele fomenta, ele incentiva aquilo que a gente mais busca numa pessoa, que é a capacidade empreendedora. A tarefa de hoje vai parecer simples, mas ela é complexa, porque nós vamos até mudar o formato para começar a complicar um pouco a vida de vocês, torná-la interessante, fazendo com que vocês não trabalhem mais nesta tarefa como Max e como Best. Vocês vão trabalhar em duplas. Três duplas. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou sortear as duplas. Por favor, Cláudio. Nestes envelopes, obviamente que são seis, eu tenho três duplas de cores. Tem a cor preta, a cor verde e a cor azul. É simples quanto isso. Vou te dar um, você aguarda um pouquinho, vocês vão abrir juntos, vou te dar o outro. Rodrigo, Mariana, Stephanie e Maria. Bom, vocês podem abrir para ver quem vai trabalhar com quem. Isso pode ser determinante, hein? Mariana e Ana Paula, Karina e Rodrigo, então Stephanie e Marina estão de novo juntas, né? Essa prova, que parece simples e que vai avaliar se vocês são bons empreendedores ou não. Eu vou entregar R$5.000 na mão de cada dupla. Quem fizer em 4 dias mais dinheiro e multiplicar mais esse dinheiro é o vencedor da prova. Nós vamos avaliar a capacidade criativa que vocês tiveram de multiplicar esse dinheiro, a inventividade de vocês, a responsabilidade de vocês na administração desse recurso. Capacidade de assumir riscos. Capacidade de assumir riscos ou não. Eu não sei o que vocês vão fazer e eu não me importo o que vocês vão fazer. Só vou me importar com isso no sábado, onde vocês vão aparecer com esse dinheiro multiplicado. Só que eu tenho uma notícia não tão boa. Uma dupla vai embora. A melhor dupla desta tarefa vai seguir para frente. As outras duas duplas vem para a sala de reunião. Posso demitir a dupla que foi pior ou um elemento de cada dupla, porque eu vou demitir pessoas e não equipe. Então estou julgando capacidade empreendedora individual de vocês através de um trabalho em duplas. Mas na sala de reunião eu vou avaliar o que cada um fez. Os quatro que foram para a sala de reunião. Os outros dois já vão estar aqui brincando e aguardando a 13ª tarefa. Está claro isso? Boa sorte. Encontro vocês no resultado da tarefa e bom trabalho. Valeu. As duplas recebem o capital de R$5.000 e começam o planejamento. Coisas pequenas são mais fáceis de vender. A gente quer volume. Mas a gente tem que fazer muito volume. Sim, ao invés de vender um valor agregado. Sim, porta-retrato, a gente vende duas televisões e ganha um. Exatamente. Agora foi bem complicado. Eu acho que eu caí na dupla certa, porque eu e a Mari, a gente trabalha super bem. Nós somos as únicas integrantes da Best que ainda estamos aqui, né? Então a gente trabalhou muito juntos, a gente conhece muito o trabalho uma da outra, isso é muito bom. Celulares é uma boa, produtos de decoração também é uma boa. Acho que a gente juntas vai conseguir criar algo muito legal pra vender. Tu pensa, vender uma televisão, a pessoa tem que estar precisando de uma televisão. Mas a pessoa não tem que estar precisando de um brinco pra comprar. Não, mas ela gostar. Joia rende bem. É uma boa opção. Tem uma rentabilidade muito grande. Eu acho que é sempre um produto desejado, não são joias baratas. Como que eu faço pra ser uma consultora? A parte mais difícil da sua vida é nós. O resto, tudo é simples.
E se a gente comprasse alguma coisa e pegasse outras em consignação? Minha filha, eu te dou tudo em consignação. Mariane e Ana Paula conseguem joias em consignação sem precisar investir capital. Então acredito que a gente vai ter um grande lucro amanhã e depois de amanhã. E se a gente não tiver lucro, pelo menos prejuízo a gente não vai ter. Você está levando nada mais, nada menos. R$ 58.611. Você pensa que a gente consegue vender tudo? Ser mais criativo e tentar ganhar também com a lucratividade, entendeu, do produto, não só com a quantidade. Não é nada tipo de desespero e vender. Meu diferencial da Karina é que somos pessoas bem serenas, a gente não faz nada na correria. Pô, investir na bolsa seria perfeito. A gente costuma pensar muito antes de executar alguma coisa, a gente é bem estrategista, na verdade, mas eu não sei qual que é. Assumir risco total. Aí ser assim até a gente ficar satisfeito e partir para ação. Se a gente fizesse um site para alguém e cobrasse por isso. Claro que eu sempre puxo o lado para a internet, que é o lado que eu fico mais à vontade. A gente pode prestar um serviço, mas daí a gente não está entendendo, a gente não está utilizando esse dinheiro para gerar dinheiro. Como não? Karine e Rodrigo decidem oferecer um serviço de design de website, também sem precisar investir capital. O nosso produto, na verdade, é um serviço. Seria a criação de um site. Trabalhar com internet, né, com um pequeno empreendedor, um pequeno empresário que não tem um site, a gente não vai gastar nada. Então, por enquanto, a gente não tem nenhum gasto. E o que a gente conseguir, o que a gente fechar, vai somar a esse valor que a gente tem. A gente está fazendo por R$200. A gente está com uma equipe de designers trabalhando com a gente. A gente conseguiu alguns contatos para retornar amanhã. Dá resultado, mas a gente precisa ser bem persistente. É claro que se a gente vê que isso não vai pra frente, a gente muda a estratégia. Comprar um produto grande, fazer uma rifa em algum lugar, alguma empresa, e vender essa rifa. A gente tá tentando pensar uma forma eficiente, rápida, que não dê muito trabalho e que a gente também não dependa muito das pessoas para conseguir multiplicar esse dinheiro. 4 dias é pouco. Então a gente tem que ter uma ideia muito boa. Sair comprando todos os tipos de produto que a gente acha que vende fácil. Alguma coisa criativa, pequena para vender à noite nos bares. E as coisas grandes para vender na Paulista e na Oscar Freire de dia. Marina e Stephanie decidem desde o início colocar o capital em risco, comprando produtos eletrônicos para vender e fazer uma rifa. Você tem que pôr dele. Mas você acha que coração um problema? Eu acho. Não vou comprar um negócio azul. Imagina. Uma coisa é rosa. O homem só é rosa. Não, mas azul marinho. E produtos do São Paulo para vender à noite durante um jogo importante do clube. Cueca do São Paulo. Cueca é brega, né, Stephanie? Tem calcinha do São Paulo? Ah, Stephanie. O que tem? No início da noite, Marina e Stephanie começam a vender seus produtos em bares de São Paulo. Então, vendemos uma camiseta, 3 tulipas, 2 rifas. É, eu acho que pro movimento que tá, nossa, acho que a gente vai acabar bem antes do que a gente espera, tudo que a gente tem pra vender. A gente tá vendendo um note que a gente conseguiu e uma 2.500. Trabalhar com a Stephanie nessa tarefa tá sendo bem melhor que na anterior, porque a gente não tava se entendendo, tem várias coisas nela que eu não gosto e que eu não consegui me adaptar. Stephanie, a gente tá com tanta tulipa no carro, por que você não vendeu por R$10? Mas nessa tarefa, como é vida ou morte, a sobrevivência, estamos bem unidas, bem em sintonia. Tulipa, squeeze, dá pra gente abaixar. Agora o resto não. Não, Stephanie, não você não tá entendendo, não é abaixar. Não, eu sei, Marina. Não se, é ele conselha, se ele fizer uma contra proposta, é igual as outras coisas. A gente vai, porque gente. Porque o boné, ninguém se interessou até agora. A Marina tentava puxar o preço o tempo todo lá pra baixo. E isso eu não gosto, parece um pouco de desespero. Ela insiste que não, que tá certa, não sei o quê. Tudo bem, enfim. Temosia dela, mas eu acho que você sempre tem que jogar o preço mais alto. Por isso que eu queria amanhã focar em eletrônico, porque esses de São Paulo não vão fazer tanta diferença pra gente. O que vai fazer diferença é o eletrônico. Entendeu? Hoje é o dia que a gente vai começar a vender. Eu acho que a gente vende muito bem. A gente já provou isso na quarta tarefa. Confio muito no trabalho dela e sobretudo no meu. A gente tem joias de todos os valores. A gente tem desde joias de menos de R$1.000. A gente também tem joias que vão quase até R$10.000. Por causa dos diamantes. É, vai ser difícil vender isso aqui na rua. Eu e a Mariana, a gente tá aqui no Oscar Freire. A gente levou muitos nãos. Tem certeza? Tenho. Sem sucesso com as vendas na rua, Ana Paula e Mariana decidem apostar nos clientes dos salões de beleza. Você vai levar o grande, então? Vou levar o grande. O grande tá R$1.790. Qual a diferença? R$700 de diferença do grande pro pequeno? Eu não contento com o pequeno. Foi um dia bem difícil, a gente trabalhou muito. A gente não conseguiu cumprir nossa meta, que era de pelo menos 4 peças.
e a gente vendeu duas peças. É difícil, mas a gente aos pouquinhos vai vender. Não querem levar nada hoje? Você já tem site? Não, ainda não. Tá sendo bom trabalhar com a Karina. Infelizmente, a gente não tá tendo sucesso ainda na captação dos clientes. Aqui, infelizmente, não tem. Não é esse público. Entendi. Então é um pouco frustrante, assim, é difícil. Ah, eu acho melhor até desistir, viu? Não, desistir jamais. A pessoa que tava mais certa de fechar cancelou. Eu falei, melhor a gente mudar a estratégia. Não tá fácil. Vamos lá, 25 de março. E faz o que, Lana? Ué, vamos ver. Vamos ter ideia. Senti que nós dois tivemos um bloqueio, assim, na hora de, putz, e agora, plano B? É que, tipo, eu tô quase beirando o desespero. Outras ideias, enfim, o Rodrigo, assim, não ficou muito estimulado. Eu falo, assim, tipo, ele não reage. Nessa rua, tem várias lojas que vendem atacado acima de, sei lá, 12 peças, 24 peças. Não dá nenhum sinal de aprovação. É claro, em relação ao lucro que o website daria, qualquer outra ideia fica muito pequena. Então acho que é isso que desestimula ele. Vamos pro hotel. Vamos pro hotel, então. Não compensou mudar a estratégia. Então, tô pensando positivo e resolvi assumir o risco. Então a gente precisa assumir o risco de chegar pro Roberto e falar: Roberto, não deu certo, a gente insistiu, a gente assumiu o risco e infelizmente não deu certo. Vamos assumir. E ponto, vamos, entendeu? Assumir. Eu vou assumir sim. Não, eu assumo então, com vamos. Você, mas é só assumir. Mas se a gente fechar pelo menos um site hoje, acho que vai ter valido a pena. Ó, chegou um e-mail da Lúcia, ela mandou as fotos, tá dizendo que amanhã pela manhã ela faz o depósito, encaminha o comprovante. Obrigado mais uma vez, fica mais na uma guarda. Vez. Site para você. Site para você. A gente pode trocar essa colinha por uma camiseta e um boné. A gente veio trocar alguns produtos que a gente não conseguiu vender ontem, a gente conseguiu um desconto muito bom, nosso custo vai baixar um pouco, a gente conseguiu mais duas camisetas na consignação. E agora a gente vai focar, vai ter as camisetas e os eletrônicos, fica mais fácil de vender, são produtos que a gente tem uma margem maior. Você é corintiano, então olha, eu tenho a nova camisa do Ronaldo de passeio. Ontem a gente deveria ter pegado outros times, talvez a gente tivesse vendido mais, a gente focou muito só no São Paulo.